Berrito Escarlate apresenta a filosofia dos animes. Bora pro vídeo. でもな、ここに俺の火はねえ。俺はそのかがり火でちょいと温まっていこうとふらっと立ち寄っただけなのかもしれねえな。 Salve galera, aqui tá uma das filosofias mais fodas que eu já vi nos animes. Guts ali tá conversando com a Casca, vendo toda aquela fogueira ali do Takanodan, né, de todo mundo junto. E ele começa a fazer uma relação ali, que cada chama seria um sonho de alguém. E eles se juntam a uma chama maior, que seria o sonho de Griffiths. Guts aí não tem, né, um sonho e se vê excluso daquilo tudo, dando a entender que ele quer buscar aí a chama dele, os próprios sonhos. Bom, o vídeo vai ficando por aqui, falou, até mais.